No começo dos tempos, o rei Salomão descreveu em seu livro conhecido como A Chave Menor de Salomão como invocar, aprisionar e usufruir dos poderes e conhecimentos de 72 demônios. Estes demônios como Valak, Bael, Paimon, Asmodeus, Belial, Gaap e vários outros puderam ser usados em rituais de ocultismo, bruxaria e magia. Dizem até que foi assim que se deu o início da Goetia, o Ica e várias outras sociedades secretas que existem até hoje, ou não. Na década de 30, em São Paulo, um crime chocou a aristocracia da cidade. Uma família inteira da alta sociedade foi encontrada morta em um crime envolto de mistério. O crime nunca foi solucionado e dizem que essas almas ficarão aprisionadas até... Vamos, ele chegou. Como assim? Presa? Quero sair! Socorro! Depois daquela grade do jardim, vamos sair. A passagem tá trancada. Os convidados estão do outro lado, não dá para ir por aqui. Eu sei que a chave tá aqui em algum lugar.
Feriado nesse lugar zoado. Oi, alô. Eu te enviei um checklist, verifico o nosso app lá. Tudo que você precisa vai estar lá, tá? Qualquer coisa, você se vira aí porque eu vou entrar numa reunião e dificilmente eu vou ter tempo pra falar contigo. Tchau. Thank you.
essa? É sério que largaram uma cabra aqui? Cabra pode? Sei lá, quem é que tem isso em São Paulo? Ah, deve ser essa aqui que abre a casa. Só o vento, a porta. Deixa eu ligar a lanterna do celular. Eita, será que é a fiação que tá ruim? Minha cabeça tá ardendo. Será que eu bati? Deixa eu ver no espelho.
Minha avó tinha um desses aí, em 1930, sei lá. Olha só, vou guardar isso aqui. Vai que eu acho uma fita por aí, eu posso ouvir. Sempre quis ter um desses. Você será meu. Parece que encaixa na chave. Acho que isso é neblina no andar de baixo? Ah, sinistro. Porra! Ah, caralho! Corre, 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 corre! Vai, vai, vai! Não, não, não! Você é louco? Que merda era aquela? Eu parecia o demônio subindo as escadas! Thank you.
4 pessoas da família? Não lembro de ter visto essa menininha. Eu quero ver ele fazer sem isso aqui. Ajuda a encontrar minha boneca. Vamos procurar. Thank you.